Meus amigos da melhor idade, venha você também para o nosso encontro. Viva a maturidade! Gente dos quatro cantos aqui se reúne. Lá vem caravanas de várias cidades. São organizadas por coordenadores que tratam a todos com dignidade. Ao romper o dia, embarca nos ônibus, fazem oração com fé e humildade, pedindo a Deus a proteção divina a mais um encontro da melhor idade. A melhor idade, se junte com a gente, procurem os grupos e faça a inscrição. O mais importante é ter felicidade, dançando embalado por esta canção. Aqui nossa gente não tem preconceito, pois perante Deus somos todos iguais. Aproveitem bem a cada momento, que siga em frente, você é capaz. Venha você também participar do nosso encontro. Gente dos quatro cantos com Tony Matias. Você que me ouve, eu te faço um convite. Venha conhecer o encontro regional. Vem ver a pureza, vem ver a alegria estampada no rosto do povo em geral. Vem dos quatro cantos ver Tony Matias tocando a sanfona, teclado e violão. E a pista incendeia de tanta alegria, e o povo dançando e achando bom. Dança, escute um conselho, não fique em casa e venha pra cá. De volta a alegria e não a solidão, vem ver os amigos e compartilhar. A gaita tocando e o povo dançando, todos conversando, fazendo amizade. E muitos abraços, suspiros e beijos, a mais um encontro da melhor idade. Que amadureceu, mas nunca deixei de sorrir e cantar. Não me preocupo com a minha idade, e vejo sem pressa o tempo passar. Meus cabelos brancos são resto da infância, que mostra o passado de luta sem fim. Nesta longa estrada fui um peregrino, seguindo o destino que Deus fez pra mim. É assim o nosso encontro, gente dos quatro cantos. Viva a maturidade! Fecha a gaita, gaiteiro!